A gente volta mostrando imagens impressionantes de uma tempestade em Capanema, no sudoeste aqui do Paraná. Rajadas de vento, acompanhadas de chuva forte e granizo, causaram vários estragos na cidade. Muitas árvores foram derrubadas, casas foram destelhadas. A gente volta a conversar com a Sara. Sara, foi um susto e tanto, hein? Foi, Alessandra, foi mesmo. Olha, a chuva castigou bastante a cidade, né? Foram ventos de até 100 km por hora. Muitos moradores tiveram suas casas danificadas, casas destelhadas, né? Não só moradores, mas também comércios, estabelecimentos públicos, né? Enfim, muita gente teve prejuízo depois que a chuva forte passou. E olha, as equipes do Corpo de Bombeiros e da Defesa Civil estão atuando na região para tentar minimizar esses danos, né? Para a gente ter uma ideia, na cidade, duas rádios que ficam no mesmo prédio tiveram a torre derrubada e os estúdios afetados por conta da água, além das árvores que caíram, né? Os ventos por lá foram bastante fortes. Dados preliminares mostram que pelo menos um terço da cidade, que possui pouco mais de 20 mil habitantes, sofreu, né? Teve aí registros de estragos. E é muito triste, Alessandra, porque não dá tempo nem de se recuperar dos prejuízos de ontem. Essa população já teme por mais danos, isso porque a previsão é de mais chuva por lá.